Olá, minha gente, que legal estarmos juntos aqui nesse vídeo. Hoje eu estou passeando aqui com minha família, conhecendo os povoados aqui da nossa cidade, conhecendo as áreas rurais, né? Tendo mais um contato com a natureza. E eu queria compartilhar com vocês esse momento. Tem algumas imagens aí que eu quero deixar com vocês. E eu quero que você aí na sua cidade, onde você estiver, que você também faça isso. Tire um momento da sua semana, do seu fim de semana, aquele momento que você quer botar o pé no sofá e ficar lá deitado. Tira pelo menos 1 hora desse momento e visita um lugar da sua cidade que você quer conhecer, que você sabe que existe, mas que você nunca foi. Então, se você é essa pessoa que tem um lugar para ir, então se você quer conhecer um lugar da sua cidade, qualquer lugar que você quiser conhecer, você pode conhecer. Dedique esse tempo para você se preparar, para você, esse momento para você. Separe esse momento para você, para sua família, para você se reconectar com a natureza, com Deus, para você começar a avaliar o que você tem feito dos seus dias, o seu tempo, como você tem aproveitado o seu tempo. Não é? A gente muitas vezes é só trabalho, é só casa, tomar conta de família, mas você muitas vezes não tem um tempinho para você se conectar com a natureza, porque tudo isso aqui que eu vou mostrar para vocês aí depois de eu falar, tudo isso é criação de Deus, faz parte da nossa vida, foi dedicado de Deus para nós. E eu quero que você aproveite, não só as minhas imagens, mas a sua imagem que você pode fazer, que filme da sua vida você pode fazer. Ah, mas eu não tenho dinheiro. Ah, mas essa pandemia. Você pode, aí na sua cidade, tem lugares que você pode ir para ver. Para você olhar para o céu, olhar para a terra, olhar o verde, o azul, cores que faz parte da nossa vida. E que é tão bom a gente se conectar com isso e a gente aprender, sabe, a dar valor a determinadas coisas que são realmente valiosas. É um momento com a sua família, é um momento com você mesmo, é um momento com a natureza. É um momento que você para tudo, para das redes sociais, para do trabalho, para dos deveres, só afazeres, e você se conecta simplesmente com um momento de lazer, um momento seu, um momento que você medita, que você começa a refletir sobre a sua vida, se refletir sobre tudo. O que você tem feito da sua vida, o que você pode fazer para mudar, o que você pode fazer para melhorar, o que você pode refazer, o que você pode repetir que foi bom. Então tudo isso você pode parar num lugar como esse, que eu acredito que tem aí onde você mora, pertinho, você pode ir de bicicleta, pode ir a pé, pode ir com seu carro, e você simplesmente parar para refletir num lugar bonito, num lugar natural, e que você vai tirar lições grandiosas. Eu tenho feito isso e quero que você também faça isso. Estabeleça metas, sim, faça tudo para conquistar, trabalhe, sabe, conquiste, mas não deixe de aproveitar a jornada, de aproveitar esse momento, você, Deus, sua família e a natureza. Eu adoro isso. E eu queria que você também pudesse aproveitar na sua terra, e onde você estiver, que você tire um tempinho para você observar tudo, observar os animais, o céu, tudo isso é proveitoso para nós e tem muitas lições para nós também. Então, essa é a minha mensagem para você nesse momento, e aproveita aí as imagens que eu fiz e faça suas próprias imagens. Deus abençoe vocês e até o próximo vídeo.